Um homem mais é o basicão mesmo, que é um paletó enfeitado, né, com banderolas, com santinhos, corações e tudo. E chapéu, uma calça remendada, que, né, a gente também vende os retalhos. E então é isso, né? Agora já o feminino não, elas gostam de produzir mais, colocar uma botinha, fazer uma trancinha ou um adereço de cabeça. Então são bem distintos. Aluguel é mais é o adulto, a pré-adolescente e adulto, que é mais procurado. Para os adultos são os curtinhos. Eles não gostam de longo, não. Então, são aquela modinha mais curta. Quanto ao preço, a média está variando no aluguel de 90 a 150. E no de venda, na faixa de 140 a 200 e 230 por aí. Dá para arrumar um visual legal para curtir uma festa junina, né, gente? É isso aí. O Caleidoscópio está de volta ao vivo aqui na TV Horizonte, no canal universitário pela PUC TV e também na TV Educar. Tem gente do Brasil inteiro recebendo nosso sinal e acompanhando o programa. Tem uma galera em Malacacheta, em Minas Gerais, ligadinha aqui com a gente. Um abração para todo mundo aí. E você que está perto, longe, mas está conectado pelas redes sociais, aproveite os presentes oferecidos pelos nossos parceiros. Que tal ganhar um par de convites para o cinema? Entre no site da TV Horizonte e faça o seu cadastro para participar. Toda segunda-feira tem um ganhador. Quer ganhar uma pizza grande com refri 2 litros? Então vá lá nas nossas redes sociais, participe e concorra. Toda sexta-feira sai um ganhador. Mas se sua fome não aguentar até o final da semana, ligue e peça a sua bitela. Tá aí pra você o telefone da bitela. Não devolver, aproveite. Curta um cineminho ou então uma pizza aí na sua casa, participe. Vamos voltar aqui pra nossa festança. É, hoje o papo aqui é festa, né? Quadrilha, estamos falando sobre festa junina, tudo isso aqui no nosso, na nossa discussão. E você que está aí do outro lado é o nosso convidado para participar com a gente pelo Twitter, pelo Facebook ou então no Instagram. Manda para a gente um look aí interessante de quadrilha que você mesmo montou. Quem sabe a criatividade não está aflorada, né? Criatividade é muito importante, não é mesmo? Falamos um pouquinho aqui com os meninos a respeito do forró do pé de serra, terminando o bloco falando sobre isso. Eles explicaram aqui a respeito da composição. Na quadrilha, a gente tem um pouco... Chama marchinhas matutas para se referir à quadrilha. E esses passos marcados na dança, o que, que facilita muito na montagem de coreografia? É, a gente do grupo do Feijão Queimado, né, na verdade, a gente procura manter uma base que é a tradição mesmo. E a gente mantém os passos tradicionais, que vem desde o período da escola, o período de quando ela surgiu, que, na verdade, chegou aqui no Brasil, e o brasileiro, com seu jeitinho, afrancesou, abrasileirou as palavras, e aí a gente mantém esse espaço, essa característica, executando cada grupo com a sua peculiaridade, né? Da melhor forma, mas sempre mantendo a raiz, que é os passos tradicionais. Colocando um pouquinho de criatividade também, que é o tempero, né? Esse jeitinho brasileiro. Aí que vai a característica de cada grupo, né? Que fica a cara de cada grupo de executar os passos, mas sempre também resgatando esses passos tradicionais, né? Vamos mostrar um passo básico? Vamos. Como é que é um básico, assim, da quadrilha? Pode deixar o microfone aqui do lado? E aí o pessoal posiciona. Vamos ficar aqui para facilitar. Qual o passo que você vai fazer? O balancier. Na verdade, a gente sai no passeio na cidade, que é sempre a dama do lado de dentro e o cavalheiro do lado de fora. Então, a gente dança tradicional. Aí, no balancier, a gente joga a menina e dança um de frente para o outro. E o anavantu, a gente roda e dá um tu com ela. Então, balancier, que é um passo característico, o brasileiro, que o francês chegou aqui, o brasileiro deu o seu jeitinho, e o anavantu também é um dos passos característicos. E aí a gente sai dançando desse jeito. Que lindo!
lindo, gente. Olha, nós vamos continuar esses passos mais pra frente no programa. Vamos continuar aqui o nosso bate-papo. Gente, eu adorei. Será que eu consigo dançar a quadrilha? Quem sabe até o final do programa, né, Carlos? Pega ele que ele te ensina. O homem é que guia também, como no forró? É, na verdade, tem todo um trabalho de montagem de coreografia, mas na dança em si, em geral, no contexto geral, é o homem que tem que conduzir a mulher. É o homem que tem o domínio ali da situação, né? Exatamente. Ô, Carlos, no Brasil, falamos um pouquinho no primeiro bloco, né, a respeito dessa forte presença dessa festa tradicional no Brasil inteiro. Em qual lugar, assim, a gente tem essa festa junina tão forte, com tantas características? Bem, nós temos muitos lugares. O Nordeste é o lugar mais importante das festas juninas, mas Minas Gerais fica praticamente quase igual. Mas no Nordeste a situação é tão grande, principalmente para São João, que lá deputado e senador não comparecem às sessões do Congresso durante as festas juninas, porque se ele comparecer e deixar a festa lá, ele perde voto. Então, por isso... Caramba, que questão. Por isso mesmo, o presidente do Congresso, do Senado ou da Câmara, não marca a sessão importante na festa de São João. Porque lá em Campina Grande tem 1,5 milhão de pessoas. Você vai a Caruaru, tem até um trem de forró que vai de Caruaru até Recife. É realmente um negócio doido. São João. Nós aqui em Minas somos mais Santo Antônio, né? Que é no dia 13, né? Dia 13. São João 24. Tá chegando agora. Tá aí chegando. Já. Agora, São João é um santinho mais gostosinho, mais humano, né? São João é mais importante, Botafogo, né? Mas nós aqui, então, essa festa chegou logo no começo, como apareceu no início do programa, tomou conta, né? Porque ela é muito gostosa, ela é muito, faz parte da alma da gente, que mistura um pouco com a coisa que nós somos. Né? Ela estava falando das comidinhas, é coisa nossa. Claro que lá, se você for para a Europa, nas festas de São João de lá, de Santo Antônio, por exemplo, a maior festa de Lisboa, que tem em Lisboa, está acontecendo agora, porque Santo Antônio é o padroeiro de Lisboa. Porque Santo Antônio é português, ele não é de italiano, como todo mundo pensa nele. Ele nasceu em Lisboa. Então, é uma festança. Tem festança, tem a comida típica, lá é exatamente, tem vinho, aquelas coisas todas. Nós aqui pegamos, faz o quentão, né? O quentão. Então, o que a gente incorporou, assim, na nossa festa? A nossa festa é bem adaptada ou tem alguns aspectos que a gente... Mas toda festa é assim, né? Pega a característica local. Se você for no Nordeste, provavelmente você vai encontrar diferenças com as nossas. As quadrilhas nordestinas são um pouco diferentes das nossas, evidentemente, tem muita coisa. E se você for no sul do Brasil... A quadrilha do sul do Brasil é um pouco diferente da nossa, porque lá ele pega a característica local, a alma do povo, a comida do povo, a bebida do povo. Jadson, o cenário aqui em Minas, né? Por exemplo, você está representando aqui uma associação onde temos vários grupos de quadrilha diretamente ligados, né? Como é que está esse nosso cenário aqui? O Movimento Junino de Minas Gerais... sobretudo da nossa cidade, ele nos surpreende a cada ano, né? Então, assim, hoje nós temos cerca de 35 grupos em Belo Horizonte. São grupos que trabalham o ano inteiro para poder apresentar um trabalho de qualidade nos concursos aí que existem dentro e fora da cidade. É, o expoente da Festa Junina em Belo Horizonte é o Arraial de Belô, que é o principal evento, e eu me arrisco a dizer que talvez seja um dos maiores eventos do Brasil. Né, a gente ouve muito falar das quadrilhas no Nordeste, mas a festa junina, quando ela é dita, ela não é só quadrilha. Quadrilha, ela é parte da festa junina, né? A festa junina é um contexto. Mas em Belo Horizonte, o protagonismo é das quadrilhas. Né? Diferente, por exemplo, Campina Grande é um grande evento. O pessoal costuma chamar de maior São João do mundo, mas o protagonismo lá é a calcinha preta, o aviões do forró, né? É o Barramário. Né? As quadrilhas estão lá, mas como em segundo plano. Né? O Arraial de Belô, não. O Arraial de Belô, com o tempo, com o trabalho da União Junina e também o crescimento de qualidade das quadrilhas, as quadrilhas tomaram protagonismo, né? Carlos Felipe, ele está no Arraial de Belô desde o início. O Carlos Felipe, ele foi, talvez, o organizador do primeiro Arraial de Belô, né? Que fez a programação. Coordenação do primeiro Forró de Belô, como se chamava. Era Forró de Belô, exatamente. Né? Isso eu estava colando. Nós fizemos a primeira programação. E um detalhe, nessa época não tinha ainda as quadrilhas organizadas aqui. Nós tivemos que formar quadrilhas. E tivemos um apoio muito grande das paróquias, que começaram a organizar cada lugar, né? Então, cada lugar organizava e, de repente, transformou-se. Hoje é a capital da quadrilha. A capital da quadrilha e aqui. E hoje a gente tem esse número em mais de 30, né? Caramba, em Belo Horizonte. Gente, temos uma participação por telefone. É o Eudes Barreto. Alô?
Eudes? É a Eudes! Eudes, boa tarde! Obrigada pela participação aqui com a gente! Alô, tá me ouvindo, Eudes? Eudes, aqui, eu quero mandar uma mensagem aí pro Jadson, que ele é meu amigo, sabe? E eu aprendi a gostar de quadrinhos por causa dele. E o meu trabalho de monografia vai ser sobre a Raia de Belo. Eu danço no pé de serra, quadrilha do Fernando. Poxa, que legal, Eudes. Nossa, brigadão mesmo por essa participação. Aproveita e manda uma foto pra gente de você aí dançando quadrilha. Aproveitar aqui, né, e retribuir esse carinho especial. Muito legal, né, receber essa ligação, esse contato aí. Muito obrigada, viu, Eudes? E você que tá aí em casa também, viu, gente? Ó, ligue, participe com a gente pelo Twitter, Facebook, Instagram, da forma como você preferir. É sempre muito bom ter esse retorno, né? Conseguiu lembrar do rostinho dela? Conheço, claro. Ele é um dançarino da quadrilha Pé de Serra. Mas antes dele entrar no Pé de Serra, ele já era um quadrilheiro, já entusiasmado, assistia todas as quadrilhas do Arraial de Belô. Conheço muito o Eudes. Boa gente, pessoa. Gente, muito legal. É. Bacana. Bom, vamos ouvir mais música, gente, para dar mais uma animada aqui, né, na nossa festança. Hoje o Baião Caçula tá aqui com a gente, trazendo um som. Começaram super bem, né, já, Luiz Gonzaga. E agora, o que vocês vão apresentar pra gente? Agora vai ser uma música que vai estar no nosso primeiro CD, chama Um Pouquinho de Amor. Que delícia. Bora lá, então, Um Pouquinho de Amor. Vem cá, que eu vou lhe contar um pouquinho do meu amor. Ele se foi vagando e deixou meu coração pra vagar no mundo da ilusão, pra andar perdido com a paixão. Foi indo e perdi o seu caminhar. Pois é, não dá pra enxergar, mas vai sentir o teu calor. Ele é pequenininho, mas ocupa a imensidão. Ele não obedece o meu chamar. E peço, se você o encontrar, me diga que não vai desperdiçar. O meu amor não sabe o teu caminho, e nem parar mais em nenhum lugar. Eu quero descobrir o seu destino. Sem um amor não dá mais pra ficar. Se ele morrer, não quero descobrir. Vou tentar lhe ressuscitar.